Essa câmera é sua, sua mesmo? Passei? Eu que errei. Tá bom. Tá. Vamos pra devagar, né? Tá. Muito bom. Ah, Junior. Vamos. Vai pra vídeo cacetado, tem que ir. Ei, junta a mão. Boa. Pode não. Vou falar. Deixa ver difícil assim. Aquela flexão ali. Olha que o Júnior errado é cadê isso? Joga bem atrás, bem atrás. Aqui tá bom? Bem atrás lá. Vai. Vou tremer. Boa. Fechadinho. É, né? Ei, ei, ei. Controla o momento, doutor. Vai, abre um pouquinho a mão. Ó. Fecha depois. Isso, ó, nossa carcaça é fraquinha, faz tudo. Vai. É esse aí o trabalho, vai. Não adianta alongar muito, não vai. Junta o cotovelo, junta o cotovelo. Aí, ó, é isso. É isso aí. Vai, velocidade agora. Entrou. Vamos, vem. Vamos, Júlio. Boa. Ei, segura esse movimento aí. Tá jogando o corpo pra trás. Desce e sobe devagar. Vamos. Vai, vamos, vamos, vamos. Velocidade. Boa. Boa, boa. Subiu pro claro que ele tá assim, ó. Vem o braço um pouquinho. Aí. Isso aí, ó. Vem, velocidade. Vai! Boa! Desce e sobe devagar. Boa. Vamos? Não para. Velocidade! Vamos! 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 Pode ir a pé. Vai, ponta de pé pra cima. Segura o movimento, segura o refém. Fecha um pouco o braço. Aí, fecha o braço. Vou começar lá agora. Boa.
quero o perdido. E hoje vem. Amém. Receba. Deixa eu ver. Deixa eu ver, eu tô precisando. O campo tá aqui, ó. Jefim, segura, controla o movimento. Não tira o cotovelo da frente da barriga, ô caralho. Ela agradece também. Vem, Jefim, acelera! Vem! Vai! Boa! Vamos. Boa, fecha o cotovelo, vem! Vamos, Gustavo! Olha, ó, esse movimento aqui, ó. Tá fazendo assim. Fecha mais o cotovelo. Boa! Vamos, negão! Vamos! Vai! Fica! Isso! Boa, vai! Boa! Vamos, Gustavo! Vai! Boa! Boa! Muito bom, Júnior. Muito bom, Júnior. Boa. Vamos, velocidade. Boa, Júnior. Vem, Leogão. Vai. Boa bola, Júnior. Boa, Jefim. Vamos. Boa, Jefinho. Vem, vai. Boa. Vamos. Deixa cair não, vamos. Boa, Gustavo. Boa, velocidade. Isso. Vem, Gustavo. Vai. Vai! Vamos, define melhor. Vai! Boa, Gustavo! Vamos! Vai! Isso! Vem, Gustavo! Vai! Não passa de baixo! Vai! Não arrasta! Vai! Boa, Gustavo! Vem! Boa! Vamos, munição! Vai! Já vem baixinho, corre baixinho, sempre baixo! Vai! Isso! A diferença! Vai! Boa! Vem, Vinícius! Vai! Vamos! Fecha bem! Fecha! Vem! Vai! Boa! Boa, vamos! Vai! Vamos! Não para de correr, não! Vamos! Para de correr, não! Você abriu a passada e esperou a batida! Vai! Vamos! Vamos! Até o final! Vai! Isso, Jefim! Vamos! Vai! Não para de correr! Vai! Não arrasta! Isso! Vem! Vem ficar, Jefim! Boa! Vem, fecha bem! Vai! Aí, ó! Vai! Vamos! Vai lá! Não para não! Vai até no canto! Vai! Boa! Vamos! Vem! Vamos! Boa! Vem de novo! Vai! Boa! Fecha! Vai! Boa, Juru! Isso! Aí, ó! Esse é o movimento, esse é o trabalho. Vai no Cabral primeiro. Boa, bateu. Boa, vem junto. Vamos junto. Vai. Boa! Caralho, cara. Linda, linda. E aí, qual posto? Já vai. Sai no Cabral. Vamos, munição.
pô. Desce devagar e sobe rápido. Vamos, mantém. Aê, sobe. Aê, sobe. Aí, não estica o braço. Sobe. Isso. Vai. Boa, bola. Veja, Fio. Vai lá. Vamos. Boa. Ele olhou pra cá. E até eu dar os dois. Segura o movimento. Desce devagar, não estica o braço. Faz o 8, vai lá de novo. Mas... Pera aí. Vai. Boa. Vem com o tambor, tem que ficar. Tem que ficar. Vai. Vai. Boa. Concentra aí o movimento. Vamos. Uma. Duas. Vamos mirar lá a gaveta. Eu tô olhando pra ele. Ele chegou no primeiro cone ali, já pode dar. Não precisa olhar pra ele, não. Sente aqui, ó. Pra cá! Vai lá! Vai! Boa! Vamos! Bateu! Boa! Boa, Vinícius! Mais forte e antes, pô. Vai! Deixa. Vamos. Boa, velocidade. Vamos. Vai. Vai lá. Vai. Boa, Jefinho. Vamos lá. Lá em cima. Bateu. Aí. Olha o homem escorregando. Uma fora. Isso é pesado.